Rock and roll, muito metal. Aqui é o professor Clóvis, tudo bom? Eu vou falar um pouquinho do quadrado mágico para você. Na verdade, o quadrado mágico tem sido usado há muitos anos, há dezenas e dezenas de anos, pelos maiores guitarristas do mundo. Temos exemplo aqui de Angus Young tocando Back in Black. Sucesso absoluto, sucesso mundial do AC/DC, usando apenas o quadrado mágico. Você acredita? Que incrível! Então, assiste o vídeo até o final, que eu vou colocar a tablatura, vou colocar a partitura e eu vou explicar passo a passo. Estas aulas do quadrado mágico são fantásticas. Veja as aulas anteriores que aparecem aqui, porque você não vai se arrepender. Você vai fazer solos que você nem imagina, solos conhecidos, e principalmente você vai criar os seus próprios solos. Venha comigo e veja como a coisa acontece. Olha aqui, chega aqui, chega bem próximo aqui. O primeiro acorde que ele faz é um tipo do Mi maior. Se fosse violão, eu faria o Mi maior assim. E tocaria em todas as cordas, assim ó, olha aqui ó, ó, ó. Como nós estamos imitando uma versão acústica, a gente só toca essas duas notas aqui, ó. A sexta corda com a quinta corda, segunda casa. E faz um Mi assim, ó. Certo? Aí a gente vem para o Ré. Você pode fazer o Ré completo. Só que na versão original ele toca somente a corda 4, corda 3 e corda 2. E ele toca com palheta. Se você está tocando estilo fingerstyle, deixa o dedinho junto do polegar com o indicador assim, ó, como eu estou fazendo aqui, ó, tá vendo? E faça assim, ó. Tarará. Percebe? Tarará. Mais uma vez, veja assim, ele faz um Mi. Ele vem pro Lá. Olha aqui o Lá como é que eu faço, ó. Ele acabou de fazer o Ré e vem pro Lá. O Lá ele faz aqui. Certo? Corda 5, corda 4 e corda 2. Professor, eu posso fazer assim? Tocar as três? Pode, mas a versão original da guitarra não é feito assim. Tá certo? Então faça só comigo esse trechinho, então, vai. 3, 4. Mais uma vez comigo, vai. 3, 4. Só isso, professor. Só isso. Absurdamente simples. Agora está aqui o macete do quadrado mágico. Professora, onde está esse quadrado que você fala? Veja aqui, ó. Eu tenho a nota Sol com a nota Mi. Dá uma reta. Depois eu tenho a nota Ré com a nota Si. Essas duas retas, aqui, ó, daqui para cá, delimitam um losango, na verdade, né? Que a gente acabou chamando de quadrado mágico. Tá? Mas você percebe, né? Aqui, ó. Uma parte aqui, outra. Tá? Então, ó. Aí aqui eu faço o quadradinho que eu chamo, que é a corda, é, nota Lá, terceira corda, segunda casa, e depois a nota Sol. Fica assim, ó. Sol, Mi, Ré, Mi, perdão. Sol, Mi, Ré, Si, Lá, Sol, Mi. Ó. Quadradão. Quadradão, quadradinho e termina no Mi, certo? Olha aqui para mim, exatamente tudo que eu te ensinei na aula anterior. Não perde as aulas anteriores porque isso aqui é uma sequência, tá certo? Professor, eu não sei o nome das notas aqui. Então tem uma aula que eu ensino só você a descobrir o nome das notas em todo o braço do violão. Aparece aqui no balãozinho, você corre atrás para você não perder nada, tá certo? Professor, mas o senhor falou que tem a versão de tablatura, mas eu não sei ler a tablatura. Então, olha a aula que explica como que trabalha a tablatura aqui, tá certo? De alguma maneira você vai pegar essa informação. Se não, decore, ó. Quadradão, quadradão, quadradinho. Certo? A aula passada eu expliquei com detalhes sobre isso. Só que agora você vai fazer assim, ó. Você vai direto no Lá e faz um bend aqui, ó. Dá uma empurradinha na corda pra cima. Na guitarra é mais fácil de fazer isso. Tá certo? Ó.
isso aqui requer um pouco de força, porque eu pego a nota lá e empurro aqui meio tom. É como se eu fizesse isso aqui, ó. Percebe? Ó? Eu tô empurrando o tom, ó. Professor, no original como é que o Angus Young faz? No original ele tá tocando com uma guitarra, um amplificador super potente, ele faz vibrato. Depois ele faz um ligado, ó. Faz vibrato e um hammer. E conclui no Mi. Aí, olha aqui, ó. Aí vai depender muito do teu equipamento, da grossura da tua corda. A corda que eu estou usando aqui não é a 011, aliás, não é a 09, que seria mais fácil fazer a batida. E depende da regulagem do teu instrumento, tá? Eu vou te dar mais uma opção para você fazer esse trecho. Você faz aqui, ó. Quadradão, quadradão. O que eu fiz aqui, ó? Lá, si bemol, lá de novo com hammer, solto para o sol e puxo. Fica muito bonito isso, tá certo? E para quem quiser saber um pouquinho mais de teoria, esta nota si bemol aqui, ó, é a chamada Blue Note, tá certo? Veja aqui, ó, presta atenção aqui. A Blue Note marcou o estilo de jazz, marcou o estilo de blues, marcou o rock e marcou o metal. O que é a Blue Note, professor? Essa notinha que dá essa entortada. Você veja, ele dá um charme. Se eu fizesse direto... Assim fica meio breguinho, meio xoxinho, certo? Já com a Blue Note você dá um efeito assim mais bluesy, né? Você dá uma puxada mais americanizada no teu solo. Tá fácil ou tá difícil? Dá pra encarar? Dá. Dá pra encarar. Tá bom. Aí ele repete. Aí ele vem pra cá, ó. Ele faz uma linha de cromatismo. Ele faz o Si com Sol sustenido, depois Si com Lá, depois Si com Si bemol e conclui no Si de novo e faz um slide. Olha aqui, os detalhes aparecem na tablatura, tá? Não é uma música tão simples assim, embora a ideia seja extremamente simples. O que eu usei? Simplesmente o quadrado mágico e aqui, ó, presta atenção. Eu usei uma linha de meio e meio tom, de uma em uma casa. Isso aqui, na teoria, nós chamamos de cromatismo. Tá certo? Se você está iniciando no mundo dos solos, começa a pegar esses termos, porque é muito comum a gente usar isso. Começa a pegar os efeitos da guitarra, o vibrato, o hammer pull, com a Blue Note, ou simplesmente o bend. São efeitos lindos que advêm da guitarra, mas que você pode e deve usar também nos teus solos de violão. Se bem que este vibrato ou este bend aqui é extremamente difícil de fazer no violão para quem está começando, tá certo? Então eu estou fazendo com bastante detalhe para que você não se perca. Então é o seguinte, a nossa aula praticamente acabou. Eu só quero te dizer uma coisa. Eu estou com um curso de solos via WhatsApp, direto ao ponto, sem teoria, sem enrolação. Eu vou ensinar você a fazer solos entre um acorde e outro. E você vai realmente desenvolver a parte de solos indo direto ao ponto. Também tem um curso de ritmos via WhatsApp, o valor é bem acessível. Se a tua dificuldade é batida, é ritmos, faça o curso de ritmos, porque eu vou dar atendimento personalizado e vou te acompanhar duas vezes por semana nesses cursos. Tá combinado? E o meu último pedido é que, se essa aula tem sido útil para você, me ajuda a expandir o canal. Nós estamos com 82 mil inscritos e eu quero chegar aos 90 mil. Você me dá essa força? As minhas aulas têm te ajudado? Então eu peço a tua ajuda. Qual que vai ser? Dá o like, né? Dá o curtir, deixa um comentário dizendo se você gosta desse estilo de música, se eu devo fazer outras aulas do Quadrado Mágico explicando como que os caras fizeram,
Por exemplo, eu estou pensando em fazer uma aula com, mostrando como que o Eric Clapton usa o quadrado mágico, como que o David Gilmour usa o quadrado mágico, como o próprio Slash do Guns N' Roses usa o quadrado mágico. Você não acha que seria uma boa você entender o que os caras estão fazendo ali, dentro dessa simplicidade do quadrado mágico? Então deixa a tua opinião nos comentários. E principalmente, você quer ajudar o canal mesmo? Compartilhe os vídeos. Tá certo? Eu estou pedindo essa força porque eu sei que eu estou te abençoando com essas aulas. Quando você entra para conversar comigo no WhatsApp, você diz que está gostando. Então, me dá essa força para nós expandirmos o canal e termos aula diariamente, ou quase que diariamente, de alta qualidade. Estamos combinados? Sim.